mundo todo, as mulheres se levantam contra o machismo. Ainda mais agora, com essa crise, as mulheres são as mais penalizadas. Nós, que já ganhamos menos que os homens para fazer o mesmo trabalho. Nós, que temos o nosso corpo e o nosso trabalho mercantilizado. Nós precisamos de direitos. É por isso que nós precisamos lutar por um outro sistema político e econômico. O capitalismo não serve à vida das mulheres. Só o socialismo pode libertar as mulheres e toda a sociedade. São as mulheres que vão derrotar o Bolsonaro. Por isso, te convidamos para lutar com a gente, a se filiar ao PCdoB, o Partido das Mulheres e o Partido do Socialismo.